E aí, galera, beleza? Aqui é KDeveloper com mais um vídeo para vocês e hoje eu vou trazer o jogo Payday The Heist, mais conhecido como Payday 1. Sim, esse jogo é do PC. Eu não tenho ele para o PlayStation 3, igual eu tenho o Payday 2. Por que você está jogando no PC, Veloper? Porque eu paguei muito barato nesse jogo aqui. Eu paguei apenas R$ 8 pela Steam. Estava numa promoção uns dias atrás. Um rapaz tweetou o valor e eu logo em seguida comprei. Então agora vocês acompanhem aí que esse jogo é muito massa. Listen up. Good news and bad news. We got a go from our insider. He hid the thermite and the drill in the server room, but he bailed. The bank manager's got the key card to get in there. Let's get it on. Então a gente tem que pegar a furadeira, o termite e o cartão que abre a sala com o gerente. E a gente tem que tomar cuidado. Deixa eu tirar essa música para não tomar flag. Option. Sound. FX volume. Ah, esse daqui eu acho que não vai precisar. Ou vai? Eu não sei. Vou deixar baixo. Para não ter problemas. Okay, Bom, vault to the left and the server room upstairs então é o to the right. seguinte, ó, a gente tem uma câmera aqui, outra câmera aqui, outra aqui. Lá em cima temos ali no canto. A gente tem que tomar cuidado com essas câmeras. É bom que a gente destrua todas elas. O gerente não está por aqui. Tem uma câmera ali. E temos um guarda aqui. I'm in the cafeteria. Not Essa many música people tá here. alta ainda. Eu vou abaixar um pouco mais aqui. Voice chat. Eu não sei, cara, por que tá tão alta assim? Bom, acho que agora melhorou. Pra não tomar flag, né, galera? Vocês sabem que o YouTube tá completamente bugado. Ó, temos mais uma câmera aqui. Temos mais uma câmera aqui. Outra câmera aqui. Eu só não achei o maldito do gerente. Vamos segurança aqui. A câmera ali, ó. Cadê o gerente? Tá cheio. Ó, outra câmera. Ah, aquela aqui eu já mostrei. Cadê o gerente? Tá passeando? Ah, o maldito aqui. Mas e aí? Eu posso pegá-lo? Vamos pegar esse cara aqui. E já vamos pegar. Tem alguém atirando em mim já. Peguei o cartão. Vamos lá. A gente tem que subir agora. Vamos prender esse cara aqui. Vamos prender mais alguém aqui. Beleza. Tem mais aqui. Acabou o cabo. Beleza, vamos começar a destruir as câmeras. Pra gente não ser identificado. Beleza. Ali já foi derrubado, não? Beleza. Acho que ela não foi derrubada ainda. Tem que correr aqui, cara. Tem que chamar outra câmera aqui. Beleza. Onde mais tem câmera? Acho que agora é só lá em cima. Tinha o segurança aqui que ele já foi dessa para uma melhor. A polícia tá chegando. Okay,
Deixa eu ver onde tem mais câmera aqui. Tem uma por aqui. Cadê? Acho que todas já foram destruídas. Bom, agora eu vou abrir aqui para pegar a furadeira e o termite. A furadeira a gente vai abrir o portão lá embaixo. E o termite vai ser usado para perfurar o teto do cofre. Vamos lá. Esse cara aí, deita aí. Venham. Vamos lá. Que agora o bicho vai pegar. Cadê os snipers? Ô, safada. Tá doidão, é? Deixa eu já ligar aqui a furadeira. Beleza. Furadeira ativada. Agora vamos ficar esperto aqui. Vamos aproveitar para recarregar. Ele tá cheio de polícia aqui. Olha lá. Bom, o que a gente tem que fazer agora? Acho que agora tem que esperar um pouco. Mas depois a gente vai ter que apagar as fitas. Não tem mais nenhum policial aqui, cara. Não tô acreditando nisso. Será que eles estão lá em cima? Oh, morre aí, cara. Olha os policiais lá, ó. Eu sei que dá pra gente recrutar eles também aqui. Deixa eu recarregar aqui. Agora a gente vai lá apagar a fita da gravação. Que isso, mano? Aqui não, velho. Deixa eu entrar aqui, ó. E apagar a fita. Da segurança. Vamos. A fita é boa, né? A gravação. Bom, vamos lá. Vamos voltar lá pra ver como é que tá a furadeira. Venha. Vamos. Ai, caramba. Nossa. Que isso, velho. Caramba, mano. Os caras me pegaram aqui. Eu nem vi, o cara veio do nada, velho. Não. Beleza. Estão ferrados agora. Ai, morre. O cara não morre não, mano. Vou trocar de arma aqui. Vamos ver agora. E aí, vai morrer ou não vai? Cara de 12, velho. 12 não, né, fi? Tá apelando. Tá achando. Cadê? Tem uma câmera ali, é? Tinha. Olha só! Ela não quebrou até agora. Que milagre! Caramba, tá atirando em mim aqui. Cadê? Ai! Olha lá em cima, maldito, ó. Então vamos ver se vai continuar vivo. Safado. Abriu? Não. Ela quebrou. Mas tudo bem. É que ela demorou pra quebrar.
Vamos. Tomara que seja, que não seja tão traumático esse assalto aqui. Tem nada aqui. Ó, tem mais policiais lá, ó. Tá chegando aí. Vamos ver aqui. Eles vão entrar por aqui, ó. Esse meu mousepad é péssimo. Bom, abriu lá. Vambora. Beleza. Esse cara que tá morreu. Morreu, morreu. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Vamos chegar aqui, já vamos colocar o termite. Ah, tem um maldito ali. Caramba, mano. Ó, o maldito. Deixa eu ver. Vou pegar essa bala aqui, né? Não vou deixar desperdiçado, não. Vamos lá. Agora a gente coloca o termite aqui pra furar. Beleza. Vai furar agora o teto do cofre. E agora a gente tem que ficar esperto aqui que o bicho vai pegar. Bom, vamos ficar dois de cada lado aqui. Ficar esperto. Tem um ali. Tem que tomar cuidado, que agora eles vão invadir a qualquer custo. Aqui, ó. Falando. Só tem que ficar esperto aqui. Não pode gastar muita bala também. É daí, cara. Dura que fica todo mundo aqui. Tem que ficar alguém lá do outro lado. Cuidado aqui, hein? Vou ficar no meio, que aí eu acho que fica meio dividido o negócio. Ficar esperto aqui para não tomar tiro. Enquanto eles extraem do lado de lá, ó. Aproveitar para pegar munição. Fica esperto aqui, ó. A gente tá muito avançado aqui, eu acho. Toma cuidado pra não subir também policial pelas escadas aqui, ó.
pode subir policial por aqui. Por enquanto. A gente tá tranquilo aqui. Agora o bicho vai pegar, hein? Vou voltar pra cá pra gente não ser surpreendido por causa dessas escadas aí. E aí? Esse termite aí não termina, não? Ó, o bicho vai pegar, hein? Olha, cara, o negócio não acerta, não. É daí, mané. E aí, termite? Deixa eu me esconder aqui. Não dá pra ver nada. Deixa eu ir pro lado de cá. Esses caras são bem ligeiros. Beleza. Vamos lá. Beleza. Agora vamos pegar esse daqui o mais rápido possível, cara. Mais rápido possível. Porque vai entupir de policial agora. Tem que concluir isso daqui. Rápido, rápido, rápido. Vamos, filho. Não dá erro, não. Eu nem vou pegar outra grana aqui. Tá ali, ó. Tem, se vocês repararem... Tem uns cofres aí que estão abertos. Uma graninha por cima. Eu nem vou pegar, cara. Vou pegar isso daqui mesmo. Pra gente sair fora logo. Vamos. Como é que a gente vai conseguir? Nossa, já encheu de policial. Caramba, tomando tiro, cara. Sai daí, mano. Olha o grito do cara. Beleza. Reputação aumentou. Cara, tá atirando da onde, cara? Será que a gente consegue converter esse cara aqui? Vamos lá, galera. Vambora agora. Vamos aproveitar para recarregar aqui, ó. E vamos para lá. Tem que ir para lá. Vamos lá, vamos lá. Tem que sair. Vamos lá, vamos lá. Nossa senhora. Tô ferrado aqui. Nossa, tá cheio de sniper, cara. Fica esperto aqui. Tem que acertar esses snipers aí. Aqui lá pro outro lado. Eu vou atravessar correndo aqui. A milhão. Beleza. E agora? Lá pro servidor. Caramba, faz a gente dar uma rolê, velho. Tem que voltar lá pro sala do servidor. Ah, tem que colocar as bombas aqui. Beleza.
Vamos. Beleza. Nossa, não colocou outra? Como que a gente vai conseguir essa, hein? Beleza. Sai daí, moleque. Beleza. Vem. Bora, vambora. Vambora que vai ter polícia aqui, cara. Eu preciso de ajuda de vocês. Vem, Dallas. Olha lá. Aqui vai ser embaçado, hein. Aqui vai ser foda. Beleza. Já era? Aí sim. Vamos pra garagem. Vem. Ave, mano. Pensei que era policial. Não tem o cabo. Será, mano? Será que a gente conseguiu? Vem. Tô acreditando, cara. Vem. Não, não tá muito fácil, cara. Não é possível, cara. Não, tem polícia aqui, velho. Ah, conseguimos, velho. Conseguimos. Caramba, mano. Fiz tudo certinho, velho. Puta, eu acho que você, se você quebrar todas as... Level 11, tô subindo. Eu acho que se você quebrar todas as câmeras... dificulta os policiais chegarem até você. A primeira vez que eu joguei, cara, eu não quebrei as câmeras. E foi um inferno de policial. Não consegui nada, já morri. E eu acho que faz a diferença você quebrar as câmeras. Então é isso, galera. Chegamos ao final aqui, ó. Concluímos com sucesso. Eu matei um civil bem no final, ó lá. Deu menos 35, mas não é nada. Tudo bem, né? 100% concluído. É isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Vou tentar trazer mais vídeos de Payday The Heist, mais conhecido como Payday 1, que eu curto demais esse jogo, tanto o 1 quanto o 2. E eu tenho notado que é um jogo que faz um pouco de sucesso no canal. Então, obrigado pela atenção de vocês. Não esqueça de deixar aquele gostei. Se você gostou do vídeo, se você não gostou, deixa aí na descrição porque você não gostou, deixa sua sugestão. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Me siga no Twitter, que é twitter.com/quedeveloper. Curta a nossa página, a fanpage no Facebook, que é facebook.com/quedeveloper. E lá eu estou sempre fazendo sorteios de alguns jogos da Steam. Beleza, galera? Valeu então, esse vídeo fica por aqui. Até o próximo vídeo. Falou!